Calma, deixa eu gravar. Deixa eu gravar você com seu drink. Gostoso? Deixa eu ver. Quantos megabits a câmera dele? 64. Nossa. Nossa, ela olha pra cá e eu fico melhor aí. Olha. Ah, olha. Na hora que ela olhou, você tem que tirar. Deixa eu chegar lá perto da minha mãe. Vamos pra sair? Aonde vende? Ah, eu não quero não. Ó. Não. Vai, vira o celular pra tirar uma foto nossa. Vou lá no fundo? Boa nada. Ué? Vídeo. Vem aqui, vou tirar a foto aqui. Vem aí. Farofeiro mesmo, né? Você vai ter que te mostrar um negócio. O quê? O bebê ré saiu. O que é bebê ré? Ah, tá manchado sua testa mesmo, tá com as barras. Vem cá, de lá pra cá, como você quer? Não sei, é como é que foi a foto de você tirar da sua vez? Como é que foi a foto que vocês tiraram da última vez? Você não lembra, não? Tá bom. É que vai ficar maneiro. Um, dois, três e... Uma... Tira uma em pé. Duas... Olha lá, pô. Três... Olha o quatro... Espera aí, deixa eu pegar pra lá, que pra lá o tempo tá melhor. Um, dois, três e... Quatro... Cinco... Seis... Tira só os três. Arthur, vem cá. Vai, só uma foto. Abraço. Um, dois, três. Um, dois, três e. Olha pra cá. Ó, um, dois, três e. Ixa. Chinelo.